acabei de chegar aqui. Ó, né? Já tem um tempo. Até fui nessa viagem nessa, que é sincero. Peguei lá, gravei, tem um. Galera, eu acabei de sair daqui e acabei comprando uma canequinha aqui, ó. Depois eu vou te mostrar. Depois eu vou mostrar pra vocês, beleza? Quando chegar em casa eu mostro o que eu comprei. Eu não devia ter comprado, mas eu acabei vindo, era uma caneca de Digimon. Depois eu vou postar a foto aí no final. Mas relembrou a infância, fazer o quê? Tem que comprar. Agora eu vou guardar ali no negócio onde guarda a mochila e daqui a pouco eu volto. Fui, gente.